Mispa Segurança. Segurança armada, desarmada. Pessoal SPP, escolta armada, controle de acesso. Essa eu garanto. Vai encarar? Mispa Segurança. Comparecer à área de premiação, os atletas da categoria meio pesado azul, Matheus Rodrigues, Fernando Guimarães e Felipe Pereira. Área de premiação. Comparecer à área de premiação, os atletas da categoria leve azul, Matheus Santana, Leonardo Oliveira e Rodrigo de Moraes. Área de premiação. Faixa roxa, adulto médio, Jonas Bruno e Oslon Newton, chamada para a área de luta imediata.
que hora que vai estourar o negócio do concerto? 7 horas? 7 horas. Vixe, aqui vai terminar que hora? Termina às 5, 5. Aqui? Daqui a pouco termina. É, 3 horas. Tempo absoluto? Rápido. 5 horas. Aí a gente se encontra lá, eu tô aqui pra casa, como é? Que é, velho? Tá com o não, tá ali. Totalmente com vontade. Não, tem. Caminho. Caminho? Eu vou terminar 5 horas, eu vou pra mim.